Desculpa, amor, eu só consegui chegar agora. Diogo, eu estou há 20 minutos à sua espera. Oh, Rita, tu entraste no Facebook? Não, porquê? Eu não sei, mas eu tenho recebido umas mensagens estranhas de um perfil que nem sequer sei se é verdade. Isso a mim acontece-me a toda hora. Sabe que dia é hoje? Hoje é dia do meu casting. Mas podem-me dar atenção? Olha, acabei de receber outra mensagem. Isto é perseguição. Deixe-se estar. Porque eu vou chamar um Uber. Oh, Rita, espera! Já é a terceira vez que me ligas. O que é que tu queres? Joana, caso o teu querido chefe não te tenha avisado, ele despediu-me. Pois, mas vais ter de pedir ajuda a outra pessoa. Olha, e para a próxima, vê se te mantens a par do que se passa na redação. Caso contrário, nunca vais passar de uma mera estagiária, sabias? Tchau. Chegaram a ver o filme que o professor não deu. Não encontrei legendas em português com aquela porcaria lá do mundo. Eu já te pôr as legendas. Não consegues arranjar mesmo. A minha personagem assim já não vai funcionar. Oh, Catarina, eu nem sei qual é que é a tua personagem, ok? O professor vai matar-me. Trabalho de final de semestre. Eu sem adereços. A sério? Eu não sei onde é que pus a mala com roupa. Então vá, vai procurar. Antes que ela comece. Quase a começar, ela ainda não chegou. Eu não sei se isto vai correr bem. Sara, o que é que se passa? Eu nunca pensei que tu fosses capaz de desistir. Tu vais deixá-lo continuar com aquela atrasada. E tu prometes.
disseste-me que me ajudavas a ser famosa. Nós tivemos semanas a tornear isto para vocês fraca e desistir. Eu não desisti. A verdade é que se o Diogo tivesse noção das coisas, ele estava comigo, não é? E a culpa é daquela Rita que lhe faz constantemente a cabeça, percebes? Não compreendo. Vocês já viram o que elas são? 19:07. Tem razão, professor. Bom dia. Esta turma não tem disciplina nenhuma. Eu que não tenho carro, venho de transportes, chego sempre a horas. Vocês, vêm no carro do papá? Diz. Vocês querem ser atores ou não? Eu não ando aqui a brincar, professor. Eu invisto muito em mim, na minha carreira. Vestes em ti, vestes. Eu que investi em ti. Tinha tocado um filme. Sejam mesmo porcos. Vocês têm que se empenhar mais. Só vejo atuações e interpretações forçadas. Por este andar, vocês vão acabar por fazer cenas para o YouTube. Olha, isso era bem bom. Ter um vídeo com milhões de visualizações. Não, qualquer um consegue. Olha lá. Passou-se. Então estamos no final do semestre e ele só agora é que percebeu o que é que nós valemos. Mas como é que é? Um autor frustrado. Quando tem trabalho, ensina-se. Tá. Isso também não é assim para todos. La maison, elle est très sympa. Je sais pas comment ça a été arrivé. Non, vraiment. Non. Non. J'ai pas envie. J'en veux pas retourner. J'ai déjà décidé. Je vais mener mon plan jusqu'à la fin. Existe no silêncio tão profunda sabedoria que às vezes ele se transforma na mais perfeita resposta. Fernando Pessoa. Desculpe, professor. Posso entrar? Entre. Oh, a santa quebrou o silêncio. Vocês não ouviram o que eu digo? Têm 10 minutos para fazer as vossas apresentações. Alguém tem o chapéu que me empreste? Eu acho que lhe vou dar uma última oportunidade. É cá. Ao Tomás. Achas? Diogo. Vamos cancelar o plano. Vamos ver. Diogo! Diogo! Diogo, não me chateies. Temos 10 minutos. Não devia estar a andar também. Thank you.
Sara, isso faz parte do exercício. O que é que acha, professor? Sara, essa merda é diferente. Calma, Diogo. Vamos resolver isto também. Bom, é melhor ficarmos por professor! Aqui. Professor! Vamos estar caladinhos! Ah, não vamos fazer nenhum valor preciso. Isto está aquecido. Está aquecido. Não saiam daí. O que é que se passa aqui? Apareceu-me um tiro. É um atentado, só pode. Eu sabia que eles estavam cá. E depois vou mandar uma bomba cá para fora para acabar com nós, porque nós somos as provas. Vamos ter calma. Eu vou tentar saber alguma coisa. Não precisa, foi um tiro. Você não tinha que ir para a sua aula de natação. Então vá lá. Vá lá que é para não explodir aqui. Pá, o que é que está a acontecer aqui? É um atentado na escola. Um atentado? Não é nada disso, não é? Pareceu-nos um tiro, mas nós não temos a certeza. Então é ligar à polícia, não? Eu não disse que nós queríamos ligar à polícia. Pronto, liga, se achar melhor. Olha, estou aqui para fazer reportagem no caso de ter alguma coisa a ver. Sou, aqui no museu, sim. Sim, nós ouvimos. Espera, sim, eu quero reportar um atentado na Academia Mundo das Artes. Sim. Sim, não sei. Eu estou aqui à porta, mas isto não está a dar nada. Sim. Ah, claro. Claro. Tu sabes sempre tudo, não é? Hã? Tu sabes sempre o que está correto ou não é correto, não é, Francisca? Hã? Estás-nos a pôr em perigo. Olha o que fizeste à Maria do Carmo só por causa de uma paixoneta.
respeito ao caralho! Hein? Eu não queria que as coisas tivessem acontecido desta forma, mas foi o que aconteceu. E agora? Hein? Pelo amor da minha vida, porra! Bonjour. Quem és tu? E o que é que estás aqui a fazer? J'aime bien être ici au Portugal. Et la maison de Vasco, très jolie. O Vasco é très joli. Oui, oui, très joli. Mas que lata! Não, não, não. O Vasco é meu namorado. Meu namorado. Pardon, mais je comprends pas portugais. Eu vou ligar ao Vasco. C'est mieux d'appeler Vasco. Eu ligo. Je l'appelle. Conta-nos, como é que te estás a sentir? O meu público quer saber como te sentes agora que te declaraste ao Diogo. Oh, Sara, mas já toda a gente sabe que tu gostas dele. O mundo inteiro está a acompanhar este direito. Aliás, isto é a maior prova de amor que tu tens na vida. Uma chamada duas vezes no dia em que fazemos 2 anos de namoro. Esta não vou deixar passar. Eu vou à escola e tu vens comigo. Foi aqui que pediram a nossa presença. Ainda bem que chegou, senhora agente. Eles estão todos a matarem-se lá dentro. Peço que se afaste. A partir de agora, isto aqui é um local de investigação. Esperem e mantenham a calma, que a vossa segurança é o nosso principal objetivo. Há aqui alguém responsável pela escola? Sim, eu trabalho aqui. Ok. E consegue explicar-me o que é que está a acontecer? Pois olha, eu também não sei grande coisa. Eu cheguei aqui e... Ele andava aqui a passear-se. Bom. Vou precisar que me arranje uma lista com o nome dos professores e dos alunos da escola e que coopere com a operação. Sim, claro que sim. Mas é um problema, é que as listas estão lá dentro e a porta não abre, está estragada, não sei o que é que se passa. Comente, vamos tentar entrar. Vamos lá. Vi comigo. Estamos a arranjar uma solução. A Sara precisa da nossa ajuda. Estou a estar de pés. Claro, realiza os dois.
Sim, nós vamos conseguir sair daqui. O quê? Mas para fazer tudo aquilo, pode enganar. Eu não posso me dizer. Francisca tem razão. Que se lixa, Rita. Não sei que estamos cá dentro. Quando que a menina vai a casa de uns comprados. Mas para vocês têm razão. Se eu não fizer isso, temos de nos acabar mortos. Eu acho que as coisas vão ser diferentes. Sara. Tira daqui todos. Eu acabo com a Rita e tentamos que a nossa relação funcione. Eu sempre gostei de ti. É da maneira que a conta já me fez. Vai acontecer e eu vou atender antes do que vais falar. Sabes o que é que vais dizer? Vais dizer que está tudo bem. Combinado? Diogo, adivinhe com quem é que está a falar? Com a nova estrela da nova novela. Então, não me diga que ficou sem palavra. Então, vai ter de ser mais simpático quando for comigo às entrevistas. Está a ouvir? Não me diga que foi apanhado pela pessoa que o perseguia. Hã? Não. Está tudo bem. Ok, eu estou a caminho da escola, já lhe conto tudo. Amo-o muito. Então, não me vai responder? Eu também te amo. Desculpe, mas o que é que está a passar? Peço desculpa, mas não posso dizer... Não, mas eu sou professora nesta escola! Desculpe. Desculpe, mas não posso. Não, você não está a perceber. São os meus alunos que estão lá dentro. Nuno, o que é que se está a passar? Enquanto não soubermos quantos feridos há lá dentro, ninguém entra. Mas há feridos? Por favor, confie em mim. A minha irmã está em perigo. Eu posso ajudá-la. Então, mas quem é que é a sua irmã? Sara. Deixa o Diogo sair, ele está ferido. Hashtag não está perdido. Eu tinha pensado em hashtag nos sequestros, mas isto não serve. O que é que a gente já fazer em hashtags? Sara? Olha ali aquela amiga.
preciso de pensar. Então pensa rápido. Temos que acabar com isto. Eles estão feridos. É? Quer que alguém saia disso? Saia, Maria do Carmo. Estás louca? Tu não podes fazer uma coisa destas. Precisa falar aqui. O Vasco! Onde é que está o Vasco? Mas quem é o Vasco? E o que é isso que se passa em si? Ele há um problema. Regarde. Olha! O Vasco! Tu falas português? Isso agora não interessa nada. Olha aqui. Eu não quero ver nada disso. Eu só quero que tu me expliques como é que tu falas português. Tu estiveste a gozar comigo este tempo todo. Conta-me a verdade. Tu andas ou não andas metida com o Vasco? Vá, diz-me a verdade. Meninas, vamos ter calma. Mas parece-me que é a história. O que é que se passa? Chegou o grande momento. A Sara vai permitir que se abram as portas e o elo mais fraco é... Maria do Carmo! Ups, mas quem é que a vai levar? Qual de vocês é que vai levar a Maria do Carmo? Podem sair todos menos o Diogo. Eu acho que devia ser o professor. Sim, eu concordo, Sara. Deixa eu sair. Eu não saio daqui. Eu, quando sair, é ao vosso lado. Abra-se. Olha, eu estou comovida. Foi preciso um semestre inteiro para fazer alguma coisa pela porra do turno. Já valeu a pena. O meu objetivo foi sempre ajudar-vos. Pronto! Escolho eu. Pode sair a songamonga da Catarina. E o meu querido Tomás. Vá, Anete! Anete, fora! Ai, Ritinha, ainda estás por aí, hein? Tu queres mesmo falar comigo, não é? Ainda bem. Porque eu acho mesmo que está na altura de termos uma conversazinha cara a cara. Eu não percebo isso, entendes? Como é que tu estás enrolada com o meu namorado? Pronto, tudo bem. Agora o teu lado da história, francesa. Eu não ando enrolada com ninguém. Mas como é que tu falas português? Eu sou portuguesa. Tu não vieste de França? Eu sou francesa. Eu já não percebo nada. Eu desisto. Se arranjas mais motivos para te odiar. O meu pai é francês, a minha mãe é portuguesa. É preciso explicar-te mais alguma coisa. Por acaso é? Porquê é que tu estás em Portugal, em casa do meu namorado? Por tua culpa. Só fora de controle. Chame reforços. Você é completamente louca e vai pagar por todo o sofrimento que me está a causar. Oh, Rita, mas qual sofrimento? Tanto, Rita, não te fica nada bem. Mas olha, tenho uma proposta. Vinda de si. Como é que quer que eu confie em si se só fez foi porcaria? Onde é que está o Diogo? Eu quero falar com ele agora. Pois, eu também queria muita coisa, mas não vai acontecer. Mas olha, o que eu quero mesmo? Vinhas cá para dentro para mim sentar cara a cara. O que é que se tem? Parece-me que você está a alucinar. Mas você está a gozar comigo. Nem pensar. Neste momento, eu não posso pôr a vida de ninguém à frente da minha. Olha, a Maria do Carmo foi um acidente. Mas ali o teu tio Dinho está-te mesmo caminho. Tu não queres isso, pois não? Ouça lá, mas você sabe com quem é que está a falar. Eu vou ser a estrela da nova novela. Eu não quero saber de vocês para nada. Faz o que quiseres. Estou Rita, olha. Tu queres falar com o teu tio Dinho? Eu vou passar.
não vou deixar que essa louca lhe faça mal. Estás bem? Temos que ir. Sabe, o que é que fazemos agora? Tanto português. Combien de fois je te expliquer? Podes parar de falar francês! Tu mataste o meu cão! O que é que estás para aí a dizer? Isso não faz sentido nenhum. França. 78.000 Versailles. Rue Jean-Lagarde, número 11. 22 de agosto de 2016, às 2 da manhã. Não diz nada. Mas como é que tu sabias que estava em França? Eu já te disse. Tu mataste o meu cão. E eu tenho provas. Isto foi naquela noite, eu acho que bebemos demais e eu... Mas eu nada, como é que eu fui capaz? Como é que tu me foste encontrar? Eu adorava o meu cão. E desde aquele dia eu não pensei mais nada a não ser vingar-me. Então descobri o teu nome acedendo a uma companhia de aluguer de viaturas. Depois foi só começar a abrir portas. Até que o Vasco me deixou entrar nas vossas vidas. Desculpa. Já temos respostas superiores? Não, não temos nada. Senhora agente, é melhor entrar que eu seguro-me na porta. As imagens chocadas. Tenho a certeza que a Maria precisa de mim. Ah, a Sara está a chorar. O que é que aconteceu, amiga? Agora.
bem? Sim, estamos. Só ele é que está ferido. Vão saindo que já chamei reforços. Mas espera. Onde é que elas estão? Estão lá em cima do estúdio. Muito bem, dirijam-se para o exterior com as mãos na cabeça. Diogo, meu amor, eu nem acredito que você está bem. Você percebeu? Eu nem sei como é que a Sara foi capaz de nos tentar separar. Rita, o Diogo já sabe tudo. Melhor, a turma viu tudo. Toda a gente sabe quem és. Mas ouviram tudo o quê? Rita, esquece. Oi, fãs. Estamos a chegar ao fim. E agora eu vou... Rui. Tens a certeza que queres ficar aqui? Porquê? Já tens saudades minhas, é? E há umas... Oi? Há umas semanas e tenho que cuidar dela se esconder. Sai da frente. Está a andar. Olha, fico muito contente, tenha gostado. Sabe que um drama numa escola nunca é bom, mas pronto, nós reportamos o que aparece. Claro, mas eu vou ter de pensar na sua proposta. Como deve calcular, não foi o único jornal a entrar em contacto comigo depois daquela publicação. Foi uma sorte. Uma sorte. Estar no sítio certo, à hora certa, conseguir o que é exclusivo. Eu depois entrei em contacto consigo. Com licença. Então, como é que estás? Já tens muitos fãs por aqui? Tu sabes que estes são mais difíceis do que o meu tipo de seguidores, não é? Mas como é que estão os resultados do nosso plano? O Comédia da Fama já está em movimento? Resultados?
Tu não me digas que tu és assim tão ingênua. Como assim? A vida não é só likes e seguidores. Os nossos atos têm consequências. Sim? Uhum. E a consequência seria eu ficar famosa. Já falaste com toda a gente? Minha querida, os teus 15 minutos de fama já passaram. Tu não estás a cumprir com o combinado. Nós tínhamos um acordo. Eu fiz a minha parte. Se tu não fazes a tua, vou contar tudo à polícia. Boa sorte. Tu não vais sair daqui tão cedo. A Sara continua fugida. E eles acham que és tu que está a ajudar. Boa tarde, dreaming of something. Are you dreaming of something? I don't know. 'Cause you really did nothing. 'Cause you really did nothing to make it go. I've got a lot to keep me straight, and it really too much to this undisputed. Too much.